A fogueira de São João já está acabando. 7h40 da noite. E a rua está assim. A rua que eu moro. É fumaça. Mercadinho São Fidélis. Agora eu vou rezando o Pai Nosso, 3 Ave Maria, para Senhor São João. Pai nosso que está no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas dívidas, assim como nós perdoamos nossos devedores. Não deixai, Senhor, cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de nosso Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de nosso Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de nosso Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de nosso Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E agora começou a chuva. A chuva de nosso Senhor Jesus Cristo. Está chovendo, mas graças a Deus, a fogueira de Senhor São João foi feita. Ofereça esse Pai Nosso com essa Ave Maria, com essa Santa Maria. Intenção do meu anjo da guarda, do anjo da guarda de São Padre Pio, do anjo da guarda da minha família, do Divino Espírito Santo. Consagra ao Divino Espírito Santo esse fogo ao Senhor São João, para que sempre na minha casa o fogo do amor, o fogo da missão, o fogo da renovação, da palavra de Deus seja sempre aplantada em minha casa e em meu coração. Jesus, Maria e José, nossa família, vossa é. Eu confio em vós, Senhor Jesus. Eu confio em vós, Maria Santíssima. E aqui está a fogueira. Chovendo, graças a Deus e a Virgem Santíssima, mas Jesus é lindo, é perfeito, é maravilhoso. Jesus é a perfeição divina. Leandro foi para a missa de Senhor São João, eu fiquei mais o meu esposo por causa do mercado e amanhã irei para a missa sim, com a graça de Deus e da Virgem Maria. E aqui está a minha casa, com meus santos, com a imagem de São do Padre Frei Damião. E aqui termino a minha missão hoje, compromisso com o Senhor São João e a fogueira dele. Amém. Paz e bem e felicidade para todos que acenderam a fogueira.